Thiago Freitas, com sentimento. Sucesso da Cida Padeu, na voz Thiago Freitas. E Deus deu a forma pra ti de um dia encontrar, e da mesma forma que eu desejei encontrar um alguém como eu, que pudesse querer, que pudesse me amar. E se eu te perder, literalmente eu vou pirar. Se você um dia me deixar, literalmente eu vou pirar. Se você um dia me deixar, literalmente eu vou pirar. Se você um dia me deixar, literalmente eu vou pirar. Se você um dia me deixar, é o amor. Forró Nordeste. Te amo.